Oi, gente, gente. Hoje eu vou preparar um franguinho, gente. Eu tenho três coxas de frango ali. Vou preparar na panela de pressão. Vou cozinhar ela com o quiabo e abobrinha, gente. Vou cortar aqui as verdurinhas pra a gente almoçar. Já fiz arroz de leite, né? Depois do almoço vou lavar meu banheiro. Vou fazer uma faxininha, gente. Tá super sujo lá, né? Mas só depois do almoço. Agora eu vou começar a cortar a abóbora, o quiabo e as verduras pra colocar na panela e começar a cozinhar, tá bom? Olha, menina, eu coloquei esses dois pedaços aqui de abóbora. Vou colocar mais um pedacinho, né? Colocar pimentão, pimenta de cheiro, cebola. Vou colocar coentro também. E vou colocar esses quiabos, gente, que foi o que ganhei, tá bom? Vou cortar aqui só mais um pedacinho pra colocar nessa panela aqui. Meninas, eu coloquei o quiabo aqui, ó, com um pouquinho de água. Agora eu vou dar uma fervidinha pra tirar um pouco dessa baba, tá bom? E vou terminar de cortar o resto das verduras. Olha só, meninas, coloquei aqui, né, pra dar uma cozinhadinha, pra tirar um pouco dessa baba. Aqui já tem arroz de leite, Samuel e Luísa já comeu. Aqui, ó, tá as coxas. Vou cortar também, vou levar lá pra pia pra eu poder cortar ela. Gente, eu tinha comprado essas coxas ontem, fritei uns pedacinhos, deixei essas três pra hoje. Agora eu vou cortar um pedacinho de pimentão. Passa ficou um pouco da baba do quiabo. Vou colocar duas pimentinhas de cheiro. Waste another day, eyes on my display. You say we need a change, and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time. Buying things online, and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you. We need to slow down. Embrace the love we found for you and I. Meninas, eu já tirei o quiabo de lá, né? Tô colocando aqui a abobrinha, gente.
eu coloco com a casca, porque eu já lavei bastante, sabe? E eu gosto com a casca. Ela tava quentinha, gente. Eu vou colocar o frango aqui, vou dar uma refogadinha e colocar pra cozinhar. Gente, olha só, coloquei já aí, né? Aqui, meninos, ó, deixa eu mostrar um pouco. Aqui, ó. Aqui tá o frango, eu coloquei as verduras, né? Agora eu vou colocar na panela. Gente, eu tenho que procurar um tempero completo. Eu encontrei um aqui, só que não é igual o que eu usava lá, sabe? Que era um bem forte, um dos que eu usava lá na minha cidade. Vou cozinhar tudo junto, por quê? Porque a abóbora no chão cozinha, o frango também, né? Então, tem que cozinhar tudo junto, meninas. Agora eu vou colocar... Gente, deixa eu ver se vocês estão vendo direito. Pronto, meninas, eu liguei o flash, porque tá, fica melhor pra vocês verem. Gente, eu coloquei já colorau com açafrão. Só vou colocar mais um pouco, aí eu misturo colorau com açafrão. Vou colocar mais um pouquinho. Vou colocar, gente, um pouquinho da água, viu, pra cozinhar. Não vou colocar muito não, meninas, porque não chama pãozinho, né? Então, esse tanto aqui. Esse tanto aqui dá. Ixi, coloquei demais. Agora eu vou tampar. Meninas, enquanto cozinha ali o nosso frango, gente, vou lavar aqui uns alumínios, porque eu já lavei a louça, só faltou os alumínios. E depois do almoço vou lavar o meu banheiro, gente, deixar tudo limpinho, né? Porque tá super sujo. Meninas, eu tô precisando de comprar, sabe, porque é uma lixeirinha pra colocar no banheiro. Depois eu vou lá na rua, precisar os preços das lixeirinhas pra colocar papel, né? Vou comprar também um kit de tapetinho, gente. Daquele que coloca no sanitário, no chão e aqui na porta. Por quê? Porque tá sujando bastante, minha, bastante a cozinha. Quando a gente vem com os pés molhados. Eu tô colocando algumas roupas velhas que não servem mais. Eu tô colocando no chão, mas é melhor os tapetezinhos, né? Eu tinha bastante tapete, gente. Só que eu vendi uns tapetinhos lá também, né? Das minhas amigas. E lembrando, gente, quero mandar um alô muito especial pra Cleomar Brito, né, a professora de Lulu. Ela até falou, deixou aí nos comentários, cadê o alô do pessoal de São João? Quero mandar um alô pra Cleomar Brito, pra Célia Brito, pra Cleane, tudo é só uma irmã, né? Pra Fátima de Bianu, pra Corrinha Galvão e também pra Gracinha Galvão também. São pessoas que me conhecem lá, que eu conheço também. Tem muita gente mesmo que eu tenho que mandar alô, só que no momento agora eu não tô lembrada, meninas, mas conforme eu for lembrando nos outros vídeos, eu vou mandando alô pra as minhas conterrâneas, né? As minhas amigas lá de São João, né? Tem também Hilda, gente, Hilda. Ela também aparece muito nos meus comentários, nos meus vídeos. Ela mora lá perto lá de casa, né? Praticamente nós éramos vizinhas, né? Lá de mãe. É uma pessoa muito boa, né? E eu gosto bastante dela. Ai, gente, eu tô tirando as coisas daqui. Meninas, eu vou deixar passar bem pouquinho tempo o nosso... Deixa essa aqui, porque não vai dar nem nada, não. O nosso frango, porque cozinha rápido, né, frango? Deixa eu colocar vocês aqui. Ai, menina, se desse pra mim comprar hoje, eu ia comprar hoje meu kitzinho de banheiro e a lixeirinha, mas não vai dar. Vou comprar o kitzinho de banheiro. Eu preciso comprar o kitzinho de banheiro, a lixeirinha, preciso comprar umas duas toalhas, gente, bastante coisa. Eu não trouxe praticamente nada mesmo. Mas aos poucos eu vou colocar minhas coisas, né? Tem que ser de devagarinho mesmo. Vou lavar logo, porque...
Porque vai que eu prefiro pra usar mais tarde, né? Já tá tudo limpa. Menina, já acabei, né, ó. Tô só enxugando, tô só esfriando aqui a minha buchinha. Vou até comprar outro bucho, ó. Tá bem buchinha essa. Só enxugar aqui a minha filha. Já me dava café aqui, por quê? Porque, gente, a Alessandra toma café e ele derrama. Eu termino de limpar e ele todo dia botar café, ele derrama, gente. Aí eu vou brava. Porque... fica só derramando café na mesa, né? E eu gosto das minhas coisas tudo arrumadinhas. Então, quando é que ele vem, derrama, e depois não limpa não, viu? Às vezes ele limpa, às vezes não limpa, ele fala, às vezes eu falo porque eu reclamo. Agora, meus amores, eu vou olhar o nosso frango, ver se já tá bom, porque ele já tá cheirando bastante, tá com um cheirinho maravilhoso. Tá cheirando bastante. E eu vou olhar ver se já tá pronto, tá bom? Meninas, vou tirar aqui a pressão, né? Pra ver como é que tá. Só deixei passar um pouquinho. Acho que não passou nem 10 minutos aqui. Ó. Deixa eu botar vocês mais pra perto. Gente. Eu coloquei muita água. Mas. Vou deixar secando, né? Eu vou comprar outro pacote de colorado. Eu gosto de misturar. Só que tinha mais... mais açafrão do que colorau, né? Xia, derrubando. Ó. Quiabinho. Tá se desmanchando. E a abóbora também. Também eu gosto pra ficar... também colocar no prato. Gente. O frango tá bom. Aí o que eu vou fazer? Vou deixar aqui. Vou deixar ele secando. Não vou tampar. Porque se eu tampar, ele vai cozinhar mais e mais. E não vai secar. Vou deixar ele aqui. Secando mais um pouco, apurando esse caldo pra ficar mais grossinho. Pra diminuir também esse caldo, né? E pra gente almoçar, tá bom? Meninas, como vocês viram, deixei lá a panela, né? Ó, tá secando, né? Secando mais esse caldinho pra apurar mais. E, meus amores, eu acho que eu não vou nem lavar o banheiro hoje, não. Quer dizer, não é que eu não vou lavar hoje. Não vou lavar mais o banheiro aqui nesse vídeo, não. Porque quando eu terminar aqui, vou almoçar. Né? E já vou começar a preparar a massa, recheio do salgado. Então vai ser corrido, gente. Não vai dar tempo, não. Se eu parar, não vai dar tempo. Se eu parar pra ir lavar esse banheiro, né? Então eu deixo pra lavar depois. E eu gravo pra vocês, gente. No outro vídeo, né? Ai, gente. Se der certo, hoje eu compro a lixeirinha. E compro a lixeira. E o que mais que eu ia comprar? A lixeira, gente, eu tô esquecida demais. E o kit de tapete, meninas, pra colocar no banheiro, tá bom? Se as vendas hoje for boa, aí eu posso até comprar hoje. Tomar água. Ai, menina, que água boa. Geladinha. Tudo aqui se termina de cozinhar. Comer com arrozinho de leite. E agora eu vou esperar cozinhar pra gente almoçar, tá? Meninas, acabei de desligar. Gente, ainda ficou com bastante caldo, né? Porque eu exagerei na água, né? Mas tá bom, de todo jeito. Tá ótimo assim. O que eu vou fazer? Vou colocar aqui no meu prato. É o meu. Pra vocês verem como é que vai ficar, né? Deixa eu colocar aqui primeiro o arroz. Gente, aqui tá o arroz de leite já. Tinha tirado pra Samuel, que ele gosta bem molinho. E pra Lulu. Lulu terminou de almoçar, foi pra casa da vizinha, meninas. Porque a vizinha veio chamar pra ela brincar lá um pedaço.
Aí. Ó, o dedinho dele. Estamos lá atrás de botar. Agora não pode ver um ventilador ligado. Atrás de botar o dedo no ventilador. Vou colocar aqui, gente, com um caldinho bem. Olha, gente, tá bem grossinho, do jeito que a gente gosta. Samuel gosta desse caldinho assim. Só a Luísa, que é biqueira, não gosta não, menina. Mas ele passa tudo pra dentro. Olha só, gente. Vou colocar ali na mesa. Meninas, coloquei meu almocinho, gente. Tá uma delícia. Nossa, ó. Um prato bem cheio. Esse caldinho, gente, eu gosto demais, ó. Fica os pedacinhos de abóbora, ó. Os pedacinhos de quiabo, gente, sério. Tão nutritivo. Fazer frango com essas verdurinhas é muito bom. Toda vez que eu como essas coisas assim, eu lembro de mãe. Porque mãe adorava fazer isso pra ela. Isso é tão bom pra ela também. Ela ama quiabo, ama abóbora. E ama, ela gosta dessas coisas. E eu sempre fazia caldo pra ela com isso. Ficava um caldo bem forte, muito bom pra ela. Só meu comeu um prato de arroz de leite. E ainda tá comendo mais ali. Olha só, menina. Tirar um pedacinho do frango. O frango ficou na medida certa. De almoçar, Alexandre? Ele tá comendo ali, gente, o caldinho com a mais arroz de leite. Ele adora. Né, minha avó? Meu amor? Ô, meu amor, tá comendo o caldinho com mais verdurinha que vovó fez? Tá, meu pinche? Tá? Ele faz quer, dá. Já tá aprendendo a falar. Vovó ama. Ô, não faça isso, não. Samuel. Gente, ele fica sentado, ele fica fazendo assim, ó. Pra mim, tá reclamando com ele. Não faça. Vovó. Segura esse menino. Ai, gente, eu vou ficar comendo aqui. Tá comendo aqui. Vou mostrar vocês, meninas. Ó, comprei essa touquinha lá no mercado. Porque eu fico amarrando os panos, né? Deixando na minha cabeça. Pra fazer as coisas, comprei ela. Ainda não usei, tá? Luísa que tá usando ela. Botando na cabeça. Aí na hora que eu fazer os recheios, eu vou colocar ela. E na hora que eu estiver fazendo comida em casa também, porque eu esqueci. Tem ela preta e tem ela marronzinha. Vou comprar a outra marronzinha. Ai, Jesus. E agora? Vou ficar comendo. Gente, acabei de almoçar. Olha só. Comi tudo, tudo mesmo. Tô com a barriga bastante cheia. Lavar aqui minha mão. Menina, tá uma delícia. E vim finalizar o vídeo. Espero que vocês tenham gostado, meus amores. Deixa eu tampar minha panela direito, senão vai cair mosca. Espero que vocês tenham gostado, gente, desse vídeo de hoje. Se gostar, deixe seu joinha, né? Comente, compartilha aí com a família, com todo mundo. Pra ajudar aqui a Rose. E eu voltar com mais conteúdo pra você, né, gente? Porque tem que gravar, né, meninas? Eu gosto de gravar. Pode fazer meus vídeos, né? Que eu me distraio, já. Me distraio bastante. Fazendo meus vídeos pra vocês. E é isso, né, meus amores? Fique com Deus e até a próxima, se Deus quiser.